Só a van pegando fogo lá. Olha lá. Olha para o lado. A van pegou fogo, a van da Vitória da Conquista, Bahia, olha lá. Olha para lá. Quero ver apagar ali, não apaga não, olha lá. Olha para lá. Olha lá. Ah, vão pegando fogo lá. Vitória da Conquista, Bahia. Olha pra lá. Oh, é doido. Ah, fez. Deixa eu ver se o cara deixou chegar perto ali pra filmar. Olha pra aí. Olha lá, pessoal. Deus Todo-Poderoso é pra destruir nós. Oh, a bagaceira aqui tá doida. Olha. Olha pra aí, pessoal. Olha pra lá. Como que tá? Ué, doido. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto ali. Olha pra lá, pessoal. Olha pra ali como que tá. Olha a situação que tá ali. Tá louco, mano. Olha pra aí. Ó. Ué, doido. É. Opa. Pra aí, pessoal. Ei, Jesus do céu. Ah, meu Deus. Olha pra lá. Olha que destruição lá, pessoal. Olha pra aí. Olha pra lá, pessoal. Olha que estrago que tá fazendo ali. Olha pra lá. Olha pra lá. O pessoal tá tudo chorando. Olha pra lá. Olha pra lá. Olha pra lá, pessoal. Olha pra lá, pessoal. Olha aqui. Olha aqui. Tem um hidrante na esquina. Olha pra lá, pessoal. O cara foi tirando o carro. O pessoal falou: deixa lá que o fogo vai pegar, não vai apagar, vai apagar. Olha pra aí, pessoal. Olha pra aí. Eita, meu Deus do céu, acabou de consumir tudo, cara. Olha pra aí, pessoal.